A coalizão Brasil Clima, Florestas e Agricultura emitiu uma nota técnica a respeito dos vetos do presidente Jair Bolsonaro ao projeto de lei, que então virou lei com vetos, a respeito da Política Nacional de Pagamento por Serviços Ambientais. A lei é de 13 de janeiro, lei 14.119, e criou essa política de pagamento por serviços ambientais, mas tirou da lei, através desses vetos, alguns quesitos, como um conselho que deveria eleger as prioridades de pagamento por serviços ambientais, tirou a possibilidade de incentivos fiscais e tributários e tirou ainda a possibilidade de existir um cadastro nacional destes projetos que estivessem inscritos para receber pagamento por serviços ambientais. Isso foi encaminhado a todos os parlamentares para encorajar a pauta de derrubada desses vetos do presidente Jair Bolsonaro. O pagamento por serviço ambiental é uma realidade no Brasil já, mas certamente com esse complemento dos vetos, né, do que foi retirado da lei pelos vetos do presidente, ficaria um pouquinho mais completo sim. Vamos aguardar.